E aí, galerinha do YouTube, tudo bem? A gente vai fazer um vídeo muito legal, sabe aonde? No Migo World. Hoje eu vou no mercado do Migo World. Olha que legal, gente. Ai, ai. Eu quero fazer as minhas compras, eu tô muito animada. Tudo bem, tio? Tudo bem. Hoje tem muita oferta legal aí, viu? Muita oferta boa aí pra você, viu? Ok, obrigada. Mas primeiro eu vou tomar um sorvetinho bem gostoso. Ai, ai. Sorvetinho. Olha. Isso aqui é uma máquina de jornal? É. Olha, faz vários, hein? Então, será que faz esse aqui? Cópia? Faz cópia de tudo. Gente, que máquina legal. Olha, televisão tá ligada. Que legal. Eu vou tomar um sorvetinho, tá, tio? Você quer aqui da maquininha? Eu quero. Tudo bem. Olha aqui. Tem esse aqui. Tem aqui, ó. Já saiu o teu sorvete, ó. Vou chupar. Que gostoso! Deixa eu pegar aqui a minha cestinha, né? E ver o que que eu tô precisando lá em casa. Vou levar esse sorvete. Eu acabei comendo. Gente, que gulosa! Mais um sorvete. Isso. Comi. Você tá muito gulosa, viu? Tá. Vou levar agora um, agora parou. Deixa eu ver mais o que que eu preciso. Com licença, por favor. Ai, ai. Vou levar um disso aqui. A gente tá sempre precisando lá em casa. Acaba que eu como, né? Vou levar isso aqui também. Ai, papel higiênico. Vou levar uns dois rolos, que em casa tá precisando. Por enquanto, mais nada. Aí tem cola. Eu preciso de cola. Preciso de cola. E suco. Bastante coisinha aqui no mercado, né? Vou levar essa água aqui. Mais essa água aqui. Olha que legal. Vou comer isso aqui, gente. Um sanduíche. Não pode comer. Tudo bem, senhor? Tudo bem, eu tô aqui. Vim fazer compra, que é bom que dá pra você comer alguma coisa, né? Um lanchinho. É verdade, dá pra comer lanchinho mesmo. Ai, tá esquecendo isso aqui. Obrigada, tchau. Tchau. Bom, deixa eu ver mais o que que tem pra me comprar. Vou levar isso aqui também. Tá ótimo. Ai, tio, já fiz as minhas compras. Vou levar mais isso. Pode passar aí pra mim. Ok, certinho. Ai, acabei comendo. Certinho. Certinho. Vou passar isso aqui. Mais a cola. Isso aqui também você tá levando. O papel higiênico. Mais o papel higiênico, mais o sorvetinho. Certinho? Certinho. Ficou em R$ 30 tudo. Ah, tá bom. Tá aqui, ó. Tô pagando. Obrigado.
próxima, tio. Até a próxima. Tchau. Tchau. Então, gente, esse foi mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Aê, kids! Beijão! Até o próximo vídeo. Hoje a gente esteve no mercado do Migan World.